Lembra o que a gente vai fazer? Nossa, deu uma esquecidinha. Você lembra? Não lembro. Ah! Lembrei. I remember what we're gonna do. And guys, get used to it, because I'm gonna be switching from Portuguese, because I gotta ter que praticar. I'm gonna ask Mari, every time I get something, I'm gonna ask her to say it how they would say it in Portuguese. Hey guys, I'm here with my best friend that I know since kindergarten, Mari. And we have this little bag of goodies, né, Mari? A gente tem umas coisas meio deliciosas. Eu amo. Mari can speak really good English, but she's a little bit shy. Tá com um pouquinho de vergonha, pode sim. Before we show you this bag of goodies, don't forget to subscribe. Tem que se inscrever, assim que fala. Se inscrever. Se inscrever, você viu? Graças a Deus tá aqui, que eu vou falar português tudo errado, né? Translating, I said thank God she's here, because maybe I'll be saying Portuguese a little wrong. Let's go, let's get this show on the road, bora! Kit Kat. Kit Kat. Como que fala isso? Kit Kat. Kit Kat. So we have marshmallows, which we love doing s'mores, right? Sim. When Mari, she came and visited me, we made so Nossa, many. Oh my God. Muito bom, né, Ma? Então, em inglês a gente fala marshmallows. E em português que fala? Marshmallow. Marshmallow. Eu acho tão bonitinho o jeito que fala. They say marshmallow. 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 E how do you say s'mores? A gente não faz muito s'mores. Não tem uma palavra pra s'mores que a gente não faz muito. Não faz, Mas agora sabe, né? Now she knows. I taught them how to make it. Mistura perfeita. Aqui, tá vendo aqui? So we say Hershey's. Vocês falam Hershey's? Vocês falam Hershey's? A gente fala Hershey's também. Ah, mesma coisa. It's the same thing. Hershey's. É, Hershey's. É uma delícia, Chocolate. Chocolate. É que a gente não fala muito Chocolate. a marca, eu acho. É mais tipo chocolate de barra. So what Mari was explaining, they don't say really like the name of the chocolate, they'll just say barra de chocolate, which means like chocolate bar. So there you go. It's actually spelled this. No, never mind, that's a lie. Next thing we got is we know this guy. Dun, tarará. So Nossa. inglês, Snickers, em português. Então, esse, acho que a gente falaria sneakers mesmo. Sneakers. Sneakers. É, a gente puxa mais o sneakers. Parece que tá falando tênis, né? It looks like they're saying sneakers. It sounds like they're saying sneakers to run with. But yeah, that's how we say it. Because the I in Portuguese is more like an E. A Má entende muito bem. She understands. Pode falar. Aí, eu nunca provei esse óleo. Nossa, agora eu falei em português. Vai, Vitória. Uau. Misturou, but... Oreos, que a gente fala aqui, Má. Ah, esse é sensacional. É bom. Oreo, segundo minha mãe e meu pai. Mas é Oreo. Eu nunca provei esse. Você já provou? Não. Uai, vamos provar. So, we got these Oreos. Tá, depois você fala isso, a gente tá gravando aqui. Nossa, isso que dá pra filmar. When you're filming, you're either too close, too far. Agora vamos. Cheiroso. Cheiroso means it smells really good. But like, né? Tem cheiro de vanilla. Não, baunilha. Vanilla. Sabe que a palavra que me ajudou quando eu tava fazendo teste pra Projeto MCL 4? Foi baunilha? Foi. Nossa Senhora. A voz da Lucas vai ficar bem famosa aqui. Anyway, so, when I was auditioning for Project MC Squared, one of the reasons I got the part is how I said vanilla, que eu falava do jeito português, que é baunilha. So, it smells like baunilha. Nossa, vou abrir aqui só pra vocês verem. Gostosinho. Bem gostosinho. Pode pedir sim, Luquinha. Deixa eu falar. So, this is how it looks. It smells good. It looks good. Tchim tchim. Tchim tchim. Which means like cheers. Tá bom. É bem gostoso. I liked it. Me lembra de Grey. Nossa, guys, this is the problem when you're speaking two languages at the same time. Because I try to say something, but then I say it the way I would say it in Portuguese. Que eu tô falando que nem se eu estiver falando português. E eu tentar falar uma palavra, ler igual se eu estivesse lendo uma palavra em português. Não dá, que nem Graham Crackers. Dá vontade de falar Graham. Right, não dá. O chocolate não é tão forte. Não tem chocolate. Então... É bem leve.
Eu acho Eu que vou- leva também. Gostei também. Bora pro próximo? Bora. O que a gente não fez? A gente não fez... Ah, não fez? A gente fez. Uai, a gente fez tudo. Uai, qual que você diria que é o seu predileto? Desses todos, Desses eu acho que... É que eu tô bem formiga. Mas eu acho que... O Kit Kat. O Kit Kat. By the way, guys, formiga means ant. But you know ants, they love sweets. So we call somebody who loves sweets, which is me Formiguinha. and Mari, formiguinha, which means cute little ant. Anytime you hear inha or inho, like, it's like making it sound cute. Like, ah, que gracinha. Oh, that's so cute. Or like, oh my God, you're so short. Ah, baixinha. Which I am. What are you gonna do? Não sei qual que é o seu favorito. Sabe, eu gosto de Kit Kat, mas esse Oreo tá tão bom. Eu gostei bastante dele. Gostei, eu gostei. Tem um gostinho meio de... Gostinho, esse é o jeito mineiros saindo da gente, né? But, yeah, eu gostei. I really like these Oreos. They're really good. Never tried it, which is kind of weird. But, yeah. So, thank you guys for watching. I'm so happy you guys came here. I'm so happy my friend is my best friend. It's so funny. She's wearing, we always kind of wear like opposite things. Like she's wearing a black shirt, I'm wearing a white shirt. She's wearing, nós duas estamos usando jeans, but she's wearing like normal jeans and I'm wearing short jeans. Eu amo calça jeans, gente. Short não é comigo. No, what she meant to say is that, you know, she loves jeans, shorts are not her thing. It's so funny, but it's funny that we know each other since kindergarten. I know. But yeah, thank you guys for watching. Let us know if you want to see more stuff. And don't forget, please, I beg of you, que nem, por favor, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, Pelo gente. amor de Deus. Subscribe. Como que fala em português de novo? Inscreva-se. Se inscreva-se. Tem meu Instagram, tem o TikTok aqui. Tem o Instagram da Márcia, se ele quiser mostrar, eu vou pôr. Se ela não meu quiser mostrar, então não vai tá aparecendo não. Só vai aparecer o emoji aqui. Mas vou jogar aí. Amo vocês, vocês sabem que eu tô postando toda hora no meu TikTok. I'm always posting everyday order on my TikTok. And we got this awesome audio in the background. But I love you guys. Have a wonderful day. Mua! Coraçãozinho pra terminar. Tchauzinho.